because you two fits where the two fits. A festa de ontem à noite. Não perdemos nada. Até o babado e fantasma já tem todas as fotos. O super, hiper, hot ride esquenta outra festa da hora. Esse ride é mesmo demais. Cuidado, é o queridinho da Frank de que está falando. Podem parar, tá? Não é ele, não. Falando em queridinho da Frank, olha o Jackson. Frank, você precisa dar uma eletrizada ali e colocar ele no devido lugar. Ele te deixou esperando na festa da Cleo. Eu não sei. Vai! Oi, Hit, a corrida mais divertida de todos Escuta, os você tempos. Pode usar agora. Que gatinha! Por que não foi à festa? Bom, eu fui. Me lembro de estar do lado de fora, tentando tomar coragem pra subir, então.